no existen brujas. Yo no pongo en duda lo que usted me está diciendo. Y si usted se quiere ir de caminota, el problema es suyo. La cuestión que yo pongo, y es real, es que yo no sé, no con la menor idea de lo que es una caminota. ¿Cómo es que se dice autocar en español? Intento trabajar lo mejor que puede. Autocar. Intento trabajar lo mejor que puede. Y viene usted que no calabora nada, uno se siente un mono, solo faltaría que me dijera que te ponga los zapatos de tacón y tacón. Patrón, le están esperando los repórteres del Mundo VIP por lo de la entrevista. ¿Repórteres de quién? Mundo VIP. Ah, do Mundo VIP. Não me lembrava desses gajos. Dá-lhes qualquer coisa de lanchar, diz que eu vou já. E para você, senhorita, um sorvito de champanhe? Ui, por quê, pá? Vamos é todo, Ricardo. O que eu odeio decorar linhas de texto. Mas porquê é que eu não posso improvisar? Dernovini la Chovini. Quê? Dernovini. Oh, rapaz, deviam ter-te fornecido com descodificador. Não se apanha uma. Há que concentrar-se. Há que trabalhar. Como quieres estrenar en una semana si todavía no sabes nada de nada? ¿Por qué no puedo usar teleponte como en la televisión? Porque es teatro y en teatro hay que concentrarse. ¡Por Dios! ¡Por Dios! ¿Qué es que digo? Que irme a la casa de baño. Tengo que ir a casa de baño. No, es que tengo que irme al váter a hacer un pis. Oh, sorte malita. Va a la casa de baño y despacha tu español. Con permiso. Bueno, no sé qué hacer. Si habla por tu micrófono, ¿puedo hablar portugués o castellano? O gallego. Não são 7, não são 8, mas sim 9 bolas que vão tocar um para o outro. Mas com uma particularidade, é que eles nem sequer vão passar com as bolas no ar. É, vão passá-las através do chão, que é um exercício muito mais complicado. Havendo uma encarnada para nos situarmos, mais ou menos, e termos uma noção das bolas. O que é que vai acontecer? 20 segundos. Eles têm que aguentar 20 segundos para passarem 9 bolas, um para o outro. Também aqui chega a noite. Quando abres as portas, vês em Líbia e vês em Sudáfrica. Más de 140 años acompañando las vueltas que da el mundo. Quien sabe, sabe. Espanta tiburones, hice la versión portuguesa, doble a Martin Scorsese. Pro Lenny, pro Frankie de va, mas pro Lenny, é mandota. O quê? O quê? O quê, o quê? O quê nada, tu disseste primeiro. Eu não disse o quê primeiro, perguntei o quê. Não, tu disseste o quê, o quê, eu disse o quê. Não, eu disse o quê, o quê, logo o quê, o quê. Tu disseste primeiro o quê. Olha lá. Por que é que terás feito uma coisa dessas? Porque tu prometeste ser a minha espia! Tudo bem contigo, rapaz? Eu sou o Chico! E as brincadeiras são o meu passatempo! Episódio 4355 da novela A Loba Ferida. Ana Cristina está de joelhos. Nesse momento de drama, de sofrimento! E naquele preciso momento, Ricardinho desmaia! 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 Não percam cenas dos próximos episódios. Adeus! Um abraço!